No vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês como fazer uma mala inteligente. Bom, para mim, o primeiro passo é meio óbvio, que é olhar a previsão do tempo do lugar que você está indo. Parece óbvio, mas eu sei que tem gente que às vezes esquece ou olha superficialmente. Eu gosto de entrar em sites que mostram com mais precisão ao longo do dia, se vai fazer friozinho no mesmo dia que faz calor de manhã, se vai chover, alguma queda de temperatura ou mudança na chuva. Então, sem dúvidas, é um passo óbvio, mas é muito importante checar a temperatura do lugar que você está indo e cheque com frequência, tá? Não olha assim 2 semanas antes e acredita no que tá vendo. Checa a temperatura todos os dias, até no dia que você estiver saindo de casa para ir para o aeroporto. Checa de novo para ver se nada mudou drasticamente, para você poder colocar um casaquinho na bolsa, um guarda-chuva, alguma coisa. Bom, aqui eu estou usando o weather.com, que é o mesmo aplicativo que tem no iPhone, mas pelo site eles mostram a temperatura completa, hora por hora, a umidade, chances de chuva, o horário que a chuva pode acontecer. Aqui eu coloquei da cidade que eu vou, que é Porto, em Portugal. E essa época do ano lá tá inverno, só que não é um inverno super gelado como aqui em Nova York. Então, nos dias que eu tiver lá, vai estar entre 12 e 5 graus, 13 graus no domingo, e com chances de chuva em 2 dias. Então, eu também tenho que pensar que eu posso pegar uma chuvinha por lá. Então, depois de olhar a temperatura com bastante cautela, ver as possibilidades de chuva e tempo, né, instável, eu vou para o segundo passo. No segundo passo, eu abro aqui o bloco de notas do celular. Eu estou usando o computador aqui, porque eu estou usando meu celular para gravar, mas eu geralmente faço isso no celular. Crio, né, uma nota mala do lugar que eu estou indo, aqui Casa Mala Porto, e começo a separar os dias. O que eu vou fazer durante o dia e a noite? Então, eu coloco quinta-feira, dia, noite, sexta-feira, dia, noite, sábado, domingo, a mesma coisa. Eu vejo quais serão os meus eventos de todos os dias, se eu tenho algum jantar especial, se eu tenho alguma parceria para fazer, alguma coisa de diferente, eu vou pensando nos looks a partir disso. Então, eu vou criando aqui looks que eu quero usar no dia, dependendo do que eu for fazer. Escrevo os looks aqui de todos os dias. E coloco, faço uma lista de itens que eu separo por partes de baixo, partes de cima, vestidos, se eu estiver levando muitos vestidos, sapatos, bolsas e acessórios, que é uma lista que eu não preciso seguir fielmente, mas é só para ter uma ideia do que eu vou levar na mala. Mas isso aqui não é tão importante agora, por quê? Porque depois de criar essa seleção de looks, eu vou para o terceiro passo. E dependendo do terceiro passo, isso aqui pode mudar. O terceiro passo, para mim, é o mais importante, porque é aqui que a gente vai provar os looks que a gente escreveu lá no bloco de notas. Porque quem é mulher, principalmente, sabe que às vezes a gente cria um look na nossa cabeça, que na nossa cabeça vai ficar incrível. Chega na hora de provar, fica uma porcaria, nada combina com nada. E em casa acontecer isso, tudo bem, você está em casa. Agora, viajando, imagina colocar um monte de coisa na mala, levar e chegar lá na hora, nada funciona, nada combina e você não vai ter nada para vestir. Então, por isso que esse é o passo mais importante para mim, porque eu vou pegar aquela combinação que eu fiz no bloco de notas, vou vestir, vou me olhar no espelho e vou ver. Isso aqui funciona, isso aqui não funciona. Porque se não funcionar, eu tenho tempo de mudar agora, mudar as peças, poder provar de novo e colocar itens certos na mala. Eu gosto de fazer esse método porque eu já levo meus looks prontos. Eu não gosto, eu era rainha de levar peça aleatória. Eu só ia abrir a minha gaveta de camiseta, minha gaveta de calça, de short, na hora lá eu decidia. Isso não é, essa não é a forma mais inteligente de fazer uma mala. Então, para mim, provar os looks em casa, ter certeza do que eu estou vestindo, tá funcionando, tá combinando. E quando combinar, a quarta dica seria tirar uma foto para você poder lembrar das peças que você vai usar. Outra questão também muito importante montando uma mala é poder procurar peças que combinem facilmente entre si. Eu vou para essa viagem, eu só vou levar uma mala de mão. Não queria, vou ser muito sincera, eu queria levar uma mala maior. Só que só vou levar uma mala de mão por praticidade e é um destino que está um pouco frio, então sabe que roupa pesada, né, casaco, moletom, essas coisas faz mais volume. Então a gente tem que tomar mais cuidado com isso, porque são roupas que tomam mais espaço da mala. Então sempre procure peças que dá para você usar mais de uma vez, dá para você repetir uma calça jeans, dá para você usar mais de uma vez, um casaco preto dá para usar mais de uma vez. Então tente usar peças fáceis de combinar e que dê para usar mais de uma vez. Assim, eu não vou mentir, às vezes eu levo look que eu só uso uma vez, mas é porque o meu trabalho é tirar foto, fazer vídeo e tal, eu gosto de estar diferente.
Mas se você for viajar só para curtir mesmo, leve peças que combinem entre si para você ir trocando assim, uma blusa hoje, a mesma blusa amanhã com outra calça, essa calça que você usou nesse outro dia com essa blusa. Então tente sempre fazer looks que combinem entre si para você ir trocando assim as peças e não precisar levar um monte de coisa. Bom, separei aqui todas as peças que eu quero levar, que eu acho que eu vou levar, que eu montei os looks ali no bloco de notas, e agora eu vou provar todas as combinações que eu escrevi para ver se vai funcionar. E eu coloco a roupa, olho no espelho, gostei, já tiro uma foto para deixar salvo aí na sua galeria. E quando você chegar na viagem, você só lá abre a galeria e vê: ah, hoje é dia tal, vou fazer tal coisa, vou usar esse look. Então, bora provar. Depois de tirar as fotos, provar todos os looks e aprovar tudo, volte aqui no bloco de notas e naquela lista vai atualizando, porque aí você tira, né, os looks que não deram certo, apaga aqui, coloca o que vai dar certo e depois coloca aqui a lista para ficar fácil de colocar na mala. Porque aí depois você só vem aqui e vê item por item que você vai levar, dobra e coloca na mala sem problema. Claro que tem que adicionar peça íntima, pijama, enfim, coisinhas a mais. Só que por isso que eu gosto de fazer a lista para colocar tudo, para ir dando check e no final não esquecer de nada. Bom, e essas foram as dicas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu viajo bastante, então a gente vai acabando criando técnicas assim para facilitar a vida na hora de fazer a mala. Eu não mostrei, mas também para fazer os produtos, né, para colocar os produtos na bolsinha, maquiagem, essas coisas, eu também gosto de fazer uma listinha que hoje em dia eu viajo tanto que eu já tenho de cabeça assim que eu vou levar. Mas também faça uma listinha dos produtos que você quer levar, faça por partes do rosto, uma listinha para pele, uma para os olhos, a skincare da manhã, a skincare da noite. Tente facilitar a sua vida, não leve um monte de produto. Se na sua casa você passa 3 produtos diferentes de manhã, tente levar só um, sabe? Se você passa 3 serums, leve um pelo menos, sabe? Não leve todos. Tente fazer uma skincare assim de 5 a 6 produtos no máximo pro dia e pra noite, até menos. Assim, acho que 5 produtos de skincare é o suficiente. Maquiagem também não leve 3 opções de base, sabe? Não sei quantas opções de corretivo. Tente levar uma base, talvez uma ou duas no máximo, assim, dependendo do que você for fazer. Se você tem algum evento, se tá indo pra um casamento, uma festa que você precisa de uma base bem forte, aí leve uma, mas eu tento sempre levar minimizada. Tenho várias paletinhas pequenininhas com cores coringas, assim, cores do dia a dia, e uma cor com brilho que eu posso usar durante o dia e a noite, uma paletinha pequena, blush, assim, tudo
tentar facilitar ao máximo. E a dica de tirar a foto dos looks e ter né, tudo escrito ali, planejado, já sabendo do seu roteiro, é muito legal, facilita muito o seu dia na viagem, né? Porque a gente quer aproveitar ao máximo o dia, a gente quer aproveitar ao máximo a viagem, não dá pra ficar lá perdendo tempo escolhendo roupa, provando pra ver se dá certo. Você já sai da sua casa com tudo prontinho, já com tudo explicadinho. Você chega na viagem, coloca seu look e vai curtir. Eu acho que isso não é nenhuma questão fútil, né? Que muitas pessoas podem pensar isso, ai, que futilidade ficar escolhendo look. Não é futilidade, é praticidade. Você já chega no destino sabendo o que você vai vestir, não precisa se preocupar com isso, não fica se estressando quando a roupa não dá certo. É a melhor coisa. Então, acho que desse vídeo todo, a melhor dica que eu poderia dar é de sempre, sempre, sempre provar as roupas antes de colocar na mala, pra ter certeza que vai dar certo, que vai funcionar, ou até que vai te servir, porque às vezes a gente compra roupa nova e provou há um tempo, ou a gente tem uma roupa que a gente já não usa há muito tempo, a gente vai colocar, não serve mais da mesma forma que já serviu, tá muito pequeno, ficou muito grande. Então é sempre bom levar o que você vai usar, e eu gosto sempre de deixar um espacinho a mais pra fazer aquelas comprinhas, né, que vocês sabem que eu amo. Então eu não gosto de estufar minha mala com roupa, porque eu sei que eu sempre vou voltar ali com uma brusinha, um negocinho novo. Essas foram as dicas. Deixa aqui nos comentários se vocês também têm dicas de fazer mala inteligente, que eu gosto sempre de aprender. Se você tem uma técnica legal aí, me ensina, tá? Que eu quero saber. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar um like nesse vídeo, me siga no Instagram, @camilleviaja, que lá eu posto muita foto de look, eu posto muita dica assim de lifestyle, de roupa, essas coisas que eu compro. Então, se você gosta desse tipo de dica também, não me deixe de seguir lá, que em breve tem mais. Beijos!